vlog pra vocês. Estamos em Fernando de Noronha. Meu Deus, gente, eu tô muito feliz, tô muito animada. E a gente veio pra cá pra correr a meia maratona, 21 quilômetros com a Nike. A Nike nos convidou pra fazer essa prova e vai ser muito legal. A corrida é no sábado, hoje é quinta-feira, então a gente chegou um pouquinho antes pra curtir esse lugar maravilhoso, descansar, relaxar, e a gente vai embora na segunda-feira. Tô com uma galera aqui, Fabi e Kelly estão aqui também, mais algumas meninas do time Nike, que eu vou mostrando tudo pra vocês. E claro, gente, deixem muitos, muitos joinhas se vocês gostam de vlogs, se vocês estão animadas pra ver essa minha semana, esses meus dias aqui em Fernando de Noronha. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e bora! A pousada é muito maravilhosa, se chama Colina, e eu vou mostrar pra vocês o meu quarto, gente. Olha isso, é gigante, eu tô em choque. Então aqui está o meu quarto, é gigante, olha isso. Meu Deus, é muito grande, aqui tem um sofazinho, aqui tem uma TV, bem moderno assim. Frigobar, a minha mala. Sim, eu trouxe uma mala desse tamanho pra 4 dias, porque eu não sabia que look usar. Aqui, gente, olha o banheiro, que maravilhoso. Desse lado tem o chuveiro. Eu sempre quis um desse. Um banquinho dentro do chuveiro. E ali abre pra piscina. Olha que lindo esse lado. Tcharam! Pra pendurar as roupas aqui. Aqui eu não vi ainda. O pipi room, pipi room. Aqui temos o pipi room. E aqui fora temos uma piscina privativa. Meu Deus do céu! Olha essa piscina privativa! Eles estão fazendo manutenção aqui, mas tem um deckzinho e uma piscina só pra mim. Só pro meu quarto. Vamos lá xeretar o que a Fabi tá fazendo? Bom, já falei, Fabi está aqui nessa viagem e a Kelly também, nossa personal, topou esse desafio Nike. Quem não toparia, não é mesmo? Olha que lindo aqui fora. Olá, Chiquita! E aí, você tá animada, Fabi? Eu tô meio perdida porque esse quarto é muito grande. Eu tô sozinha. Eu achei que a gente ia dividir um quarto. Também. Aí eu tô assim, que roupa que eu vou pôr? Vou ficar sozinha e não posso comprar pra outras pessoas. Nossa senhora, que problemão, hein? Oh my god. Vamos pra praia? A gente vai almoçar e vai pra praia. Eu vou trocar de roupa, nem tirei foto dessa roupinha. Garota, ops, ficou escuro. Garota, faz de novo. Nem tirei foto dessa garota Nike. Vamos almoçar no varanda. Ouvi dizer que eu tô um pouco ferrada aqui, porque eu não como nem peixe, nem frutos do mar. Mas veremos, vou atualizando vocês. Gente! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! A gente tá indo pra praia, as meninas estão todas aqui. A Marina da Nike tá lá na frente e a gente tá atrás. Porque ela é muito Nutella. Ela quer o ar. Mas ela tá grávida, então ela tem um desconto. Ela pode. Como chama isso aqui? É. Pau de arara. Pau de arara. Nutella. Pau de arara Noronha. Noronha. A gente tá aqui pra praia. Cacimba é o nome da praia? É. Aí chegando lá eu mostro pra vocês. Hoje tá meio nublado, assim, não tá tão sol, o que é bom, eu gosto. Mas vamos ver. Gente, olha que linda essa praia Cacimba do Padre. Hoje o céu tá um pouquinho nublado, como eu falei pra vocês. Mas tá gostoso, sabe? E, gente, umas ondas bizarras. Quebra muito forte o mar. Ah, a gente vai ficar aqui na praia dando um relax. Olha que lindo! É muito aquela pedra do Harry Potter quando ele vai buscar a primeira relíquia da morte. A família é muito nerd, gente. É que eu tô lendo o livro do Harry Potter. Ai, olha que linda aquela pedra. Gente do céu. Essa pedra que eu mostrei pra vocês é o famoso Morro dos Dois Irmãos. São duas pedras assim. Pedra, não sei se posso chamar de pedra. Mas a gente só tá vendo uma agora, pelo ângulo. Ai, meu Deus, é muito maravilhoso isso. Agora sim dá pra ver, ó. Dois. Ai, é muito lindo, gente, sério. Gente, olha que lindo esse lugar. A gente saiu da outra praia porque não dava pra entrar no mar e a gente queria vir aqui neste restaurante barra barzinho. Mas olha que coisa mais linda. Essa é a praia do meio e este é o bar do meio. Vocês estão vendo ali, tem um bug rosa. Pink.
Eu quero! Ah, que bomba, tipo, no final do dia, no pôr do sol. Porque olha isso, gente. Olha este visual. Sério. A câmera não... Desculpa. Imagina. A câmera não... captura a beleza disso. A Fabi se sentiu só e pediu pra eu dormir com ela. Pronto, essa é a verdade. É que a gente achou que a gente já ia ficar no mesmo quarto, aí do nada a gente... Tem uma intrusa! Então, pronto. Oi! Oi! Intruseli! Vem? Bom. Eu tô pronta. Sozinha, ai, ela tá sozinha. Não é? Ela tá no meu quarto agora, que era meu quarto. E é gigante, né? Dá pra dançar. Fiz uma make. Nossa senhora. Fiz uma makezinha. E olha nossas clãs, que chique. A sua é do quê? É necessário. A minha é pior. A minha é de colocar biquíni. A minha é a Tommy. Olha a make dela, olha o iluminado dela, deixa eu ver. Vira o rosto. A gente acabou de jantar nesse restaurante, que é o Cacimba. Muito gostoso. Eu comi uma moqueca vegetariana maravilhosa e churros. Tava incrível. Muito gostosinho aqui, ó. Voltamos pro nosso hotel. E aí, Fabi, o que você achou do nosso primeiro dia em Noronha? A gente teve pouco tempo, né? É. Mas o tempo que a gente teve, tipo, Noronha esse cara. Foi um dia de reconhecimento da ilha. E pra gente... do caminho da prova. E do caminho... Gente, deixa eu contar pra vocês. A gente tá aqui pra fazer uma prova de 21 km, né? Daí, beleza, a gente faz 21 km, a gente já fez. Só que essa prova é muito tensa, por quê? Tem subida, tem trecho em trilha. Tem subida, até aí subida a gente tá treinando. Mas conta. Mas já umas subidas com asfalto. Não é asfalto. Terra com pedra. É terra com pedra. Gente, é um perigo isso aí. Nossa senhora. Aí tem... subida, trilha, trecho na areia, na praia, mais toda a umidade e o calor. Enfim, vai ser uma prova tensa. A gente tava assim, ah, vamos! Aí chegou aqui, a gente... Isso faz parte do caminho. A gente ficou tipo assim, ó... Eu fiquei horrorizada. E todas as meninas que estão aqui, menos a Marina... Acho que eu não mostrei a Marina aqui no vlog ainda. A Marina da Nike não vai correr porque ela tá grávida. Mas todas as meninas vão correr, então tá todo mundo tipo... Ai, meu Deus. Mas vai ser muito legal. Enfim, esse foi nosso primeiro dia. Amanhã tem muito mais. Amanhã a gente vai passear bastante. E eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Boa noite pra mim, boa noite pra mim. Até daqui um segundo pra vocês. Gente, olha que imagem linda, embaçada. Eu tava no quarto com ar-condicionado e aí a câmera tava gelada, saí agora quente. Pera aí, deixa eu limpar vocês. Não sei se tá bom, mas bom dia! Nossa, já acordei assim pronta, no glamour. Tá muito ruim essa câmera, peraí. Acho que melhorou. A gente acordou de madrugada, a gente assustada com barulho de chuva. Eu e a Fabi, a gente pulou da cama. O tempo tá meio nublado hoje, mas vamos ver. A gente vai aproveitar agora de manhã que a gente tem um tempo livre. Vamos pra praia passear. Estou aqui com o meu chapéu. As meninas estão aqui almoçando. Almoçando, louca, tomando café. Bom dia, gente. Cadê todo mundo? Já comeu. Eu vou comer de pouco. Ai, que delícia. Eu tô no segundo café. Segundo café. Quem te viu, quem te vê, hein, Kelly? Estão, comendo churros ontem. Influencer. Uma influência pra Kelly. Gente, café da manhã tá maravilhoso. Tapioca. Incrível. Kelly veio tomar o seu terceiro café da manhã. Café, já foi no quarto, pegou a bolsa, voltou. Tô pronta. Comer já. Pra garantir, né? A gente ficar lá na praia relaxando. Cadê o sol, gente? Cadê? Vai sair sol hoje? Não? E amanhã? Amanhã. Amanhã não pode. Amanhã não pode sair sol, gente, que é a nossa corrida. Do percurso da corrida. A gente já fez metade do percurso da corrida. É, mas é a metadezinha assim do início. Gente, esse é o cachorrinho. Dá um oi, cachorrinho. Au, au. Ele é nosso guia. Aí ela dá ali por aqui agora, que é o que a gente vai fazer. Aí Ponta das Caracas, Sueste, ela volta. No caso, a gente tá meio que fazendo a parte mais castigada dela.
Entendeu? De porque, porque tu tá, vai subir a, o primeiro quilômetro é a ladeira do porto. Ai, que aí gostoso. O segundo quilômetro é passando da pousada de vocês, aquela ladeira descendo, né? Tem aquela outra bichona subindo com toda a gota, vem pro lado de cá, ó. Aqui matou os sete. Cachorrinho. A gente vai entrar aqui e vai fazer. Ó, o cachorrinho. Eu vou fazer ele de uma forma que vocês já vão mapeando aí pra vocês, né? Ok. Então, a gente já tá seguindo. Au, au. Agora a gente é muito chique e temos o quê? Som. Som. Cadê o som, DJ? Som, DJ. Som na caixa. A gente tá muito nojento isso. Nossa! Carara Nutella! A gente tá com o guia turístico, que é o cachorrinho, que é ótimo porque ele conhece a ilha, ele mora aqui, então ele sabe os melhores lugares pra ir. A gente tá fazendo um tour agora de manhã pelas praias, não sei quais exatamente a gente vai. E a gente teve que pagar uma taxa. Ô Fabi, vem cá! Conta pra nós, o que a gente teve que pagar? A gente teve que fazer uma carteirinha pra poder entrar dentro do Parque Nacional, das Marinhas, Parque Nacional alguma coisa, que é praticamente grande parte da ilha, as partes principais de mergulho, tudo. Então, pra você poder fazer a maioria dos passeios, tem que ter essa carteirinha. Então, logo no começo, você já vai, já faz, paga, não sei o valor. Arrasou, é mais de 100 reais, eu vi lá. E nossa corrida vai passar por esses lugares, então a gente precisa dessa carteirinha. Agora a gente tá no Mirante das Caracas. Gente, e é uma praia de tombo, ela é bem forte, então geralmente ela não é muito visitada, faz parte do parque. Aí a gente veio por cima aqui conhecer. Dizem que essa pedra parece um leão marinho, por isso chama Praia do Leão, mas eu não vi, não vi leão marinho nenhum. Comenta aí se você conseguiu ver. Essa praia é a Baía do Suede, aqui tem muitas tartarugas. Ah. Ups. Ops, informação equivocada, galerinha. Como que é, Fabi? Sueste. Sueste. Aqui tem tartarugas, a gente vai nadar com as tartarugas no domingo. E a gente vai correr aqui amanhã nessa praia. Tem que apresentar a carteirinha aqui antes de entrar. Gente, ficamos aqui no mar, tava uma delícia. E a gente viu um tubarãozinho. Ai, foi tão lindo. O amigo do Nemo. O amiguinho. Aí agora a gente vai continuar aqui na trilha da nossa corrida de amanhã. Vocês estão preparadas, gente? Não. Você tá preparada? Tô confiante. Ai, ela é muito confiante. Você? Eu fiquei preparada. Ai, alguém tem que apresentar a gente, bom, né? Eu tô tensa. Voltamos na Cacimba do Padre, que é essa praia que a gente veio ontem. Hoje a maré tá mais baixa, ó. Tem mais espaço de areia aqui. Olha que linda! Tá um solzinho bem gostoso. Olha isso, gente, que lindo! Agora sim dá pra ver, ó, direitinho os dois. Ontem não dava pra chegar aqui porque tava a maré muito alta. Gente, aqui é o Museu do Tubarão, quer dizer, Museu Tubarões. Aqui é a retirada dos kits da corrida e aqui vai ser o início e o final da corrida. Então aqui que a gente pega o kit com camiseta, mochilinha, enfim. 21K Noronha! A corrida mais bonita do mundo, com certeza. Gente, tá caindo o mundo! Não! Acabei de retocar meu protetor solar no corpo inteiro pra voltar pra praia e tá chovendo. A gente almoçou aqui nesse Museu do Tubarão, dos Tubarões. Muito gostoso. E agora acho que a gente vai pro hotel de volta, pra pousada. Tô separando tudo aqui pra corrida de amanhã, já deixei fácil porque a gente vai acordar muito cedo. Vou correr com esse tênis, que é o Pegasus 35 da Nike. Eu tô treinando com ele faz um tempo já, eu gosto muito, muito, muito. Aqui atrás, nesse envelopinho, tem o número pra colocar na camiseta, o chip, enfim. Aí algumas coisas que eu vou levar o Carbo. Eu só tenho esse, mas a Kelly vai me emprestar, como sempre. Eu vou levar esse da Probiótica. Castanhas, e tô levando alguns sachês, vou levar um ou dois de sal. Vou tomar essa cafeína antes de
de sair. Antes de sair também eu vou passar esse gelzinho, que é um gel protetor de calos e bolhas. Esse daqui, ó, eu tô com a lanterna do meu celular. Esse daqui. Vou passar esse stick da Pink Cheeks na perna. Se bem que eu vou correr de calça, então acho que não vai precisar. Pra não assar as coxas, sabe? E eu tenho esse protetor solar também, ó, da Pink Cheeks. A Pink Cheeks é uma marca... Fabi, faz luz pra mim aqui. A Pink Cheeks é uma marca feita pra esporte mesmo. Esse é um protetor solar com fator 90. E ele é bem grossão, então ele, tipo, não sai com suor, sabe? Então eu vou passar ele no rosto, outro no corpo, que tá lá no banheiro. Aí aqui eu tenho o meu Apple Watch, minha viseirinha da Nike, que tá imunda, tá muito suja. O top, nossa, eu amo esse top, gente. Ele é bem grandão e bem... firme. Pochete, camiseta e uma calça. Não é bem uma calça, é tipo uma... Vem até, tipo, assim, no joelho. Eu não gosto de correr de short, não me sinto bem. E aí eu vou colocar o chip aqui no tênis, ó. Tcharam! Tudo separado. Já separou o seu, Fabi? Já, mais ou menos. Que tênis é esse? Esse é o Pegasus 34. Aí já ela separei tem, ela tem minha água. Pochetinha com água, castanhas e carbo. E sal aqui dentro. Tem sal aqui. Ah, e esse stick da Shiseido, gente, é muito maravilhoso. Muito. Talvez eu passe ele amanhã ao invés do... Ele do e o protetor de corpo. O negócio de assar as coxas. Porque ela é de shorts. Spray, ó. Eu vou de shorts. Um short de cintura alta. Você nem vai levar camiseta? Não sei ainda. Eu acho que não. Aí eu vou com esse top que é o meu favorito. Meu negócio que tá fedido. Ai, peraí. Que negócio que tá fedido? Minha viseira. Ah, tá pedindo. E eu comprei... Olha que massa. Esse cinto de corrida. Ele é só um elástico que vai na cintura pra você encaixar a plaquinha. Essa é a placa que eu falei, o número. É, porque como eu não quero usar camiseta, aí eu não teria onde colocar. E aí assim fica mais fácil. E o número é importante pra identificação. Pra poder correr também. Pra poder tudo. Pode correr. E é isso. Yay! Tô animada. A gente foi jantar, a gente comeu um macarrãozinho, uma massa. E as meninas que vão correr aqui nessa prova chegaram. É, não sei se vocês sabem, mas a Nike fez um desafio pra encontrar as mulheres mais rápidas de São Paulo. Foi muito legal, foram várias provas. E aí, três meninas ganharam e elas vieram correr aqui a meia maratona em Noronha. Sério, elas são foda, elas são muito rápidas. E elas chegaram agora à noite, então a gente foi jantar com elas. Amanhã eu mostro elas pra vocês. Enfim, tá todo mundo muito, muito animado. Agora são nem 9 horas ainda da noite, mas a gente tá se preparando já pra arrumando tudo, já pra ir deitar, porque amanhã a gente acorda 5 e meia. 5 e meia, vai. 5 e meia. E ó, peguei uma corzinha hoje, gente. Eu tava com um maiô que tinha essa faixa, eu fiquei... queimado. Tudo bem, depois a gente recupera. Bom dia! Bom dia, gente! Olha aqui. Bom dia! Hoje é o dia da corrida. São 6 da manhã agora. A gente já levantou, se trocou, passou protetor solar, muito protetor solar no corpo inteiro. Ai, meu Deus do céu, que a gente não dormiu bem essa noite. Nossa, eu dormi muito mal. Acordava de hora em hora, acho que eu tava muito ansiosa. Primeiro que eu não conseguia dormir. Era mais de meia-noite, tipo, não vinha o sono. Sério? Nossa, deu 10h30, apaguei. Ah, eu dormi mal, gente. Acho que eu tô muito ansiosa. E o tempo tá ótimo, porque não está sol por enquanto, né? Tá muito cedo ainda, mas eu acho que não vai abrir o sol tão cedo, que é bom. E ó, tem uma lua lá, gigante. Lua cheia. Ali também. Enfim, a gente tá se arrumando aqui, passando protetor, colocando a roupinha, já vou tomar café, mostro mais pra vocês. E aí a gente sai, não vou levar a câmera pra corrida, porque é ruim correr com isso na mão, mas eu vou levar meu celular, então eu filmo qualquer coisa tudo pelo celular. Chegamos, gente, aqui é a largada. Ai, deixa eu mostrar pra vocês as meninas mais rápidas de São Paulo. Olha só, as mulheres mais rápidas de São Paulo. Dá um oi, meninas. Não, usou esse óculos é porque corre de verdade, não é Nutella não, é que nós é Nutella. Vocês são raiz. Dá um oizinho aqui. Oi. As mulheres mais rápidas de São Paulo. Oi. Olha o look delas, gente, que lindas. Ai, gente, vocês estão demais, sério. Boa prova pra vocês. Pode, né? A gente se vê algumas horas depois. Pode. Gente, é uma prova relativamente pequena, são 800 pessoas esse ano. Mas é muito foda, cara, eu já vou chorar. No final da prova eu vou chorar, com certeza. Bom, já falei aqui no vlog, mas a gente passou pelo percurso e é bem tenso mesmo, assim. Tipo, tem muita subida, tem trechos de pedra, de areia, mas vai ser lindo, porque é a corrida mais linda do mundo, então...
Tá todo mundo muito animado. Um, dois, três. Night Fresh! Vamos entrar na praia agora. Qual é essa praia, Kelly? Cacimba do Padre. Cacimba do Padre. Olha que demais. Areia fofa. Último quilômetro. Logo ali é a chegada. E agora tem uma descidinha que ajuda muito. Gente, ai, finalizamos. Eu sempre choro no final de toda a prova. Mas nessa eu não consegui nem chorar quando eu cruzei. Nossa, olha a medalhinha. Ai, foi tenso. Nossa. Ai, terminamos. Tô toda molhada que eu joguei uma garrafa de água na minha cabeça. Depois eu falo mais. Gente, eu não tô enxergando nada do que eu tô filmando, mas a gente vai retirar agora nosso kit finisher. A medalha é maravilhosa, não esperava nada menos que isso. Ela é gigante. Hora de retirar o kit. Nosso kit. Olá. Olá. Obrigada. Senhor amado, Jesus. Olha aqui todo mundo que já finalizou a corrida. Bruna, obrigada! Valeu! Eu quero foto das quatro. Kit finisher! Depois eu mostro pra vocês o que tem aqui. Ai, que é! Ah, a gente conseguiu! Nossa, eu não consegui nem chorar terminando. A gente nem chorou, Bela! Eu chorei só de vez. Eu sentei no chão e comecei a chorar. Consegui, gente. Meu coração tava tipo a 250 por hora. Não tava tudo isso. Quase. Só queria dizer uma coisa. Que máscara de cílios maravilhosa, hein, Too Faced? Arrasou. Better Than Sex. Se chama Better Than Sex por um motivo. A gente sabe que funciona. Ó. Eu não sei pra onde tá a luz. Mas ó, não borrou. Gente, voltamos pro hotel. A gente vai dar um tibum na piscina. E olha que demais. As meninas que vieram com a Nike, as três mais rápidas de São Paulo, ganharam primeiro, segundo e terceiro lugar. Que foda, gente. Ah, muito orgulho. Vou até chorar, vou até chorar. Sério. A gente pode chorar agora. O seu veio agora, o meu veio na hora que eu sentei. Rimas! Eu chorei na hora já, o meu choro já... Meu líquido já acabou do corpo. Eu nem passei o rímel. Gente, olha esse bronze. Aprovada essa máscara, Lina, gente. E minha unha continua intacta. Olha esse bronze. Peraí. Olha, assim, olha minha coxa. Olha aqui essa marca de tênis. A minha marca de top deve estar incrível. Olha! Não, essa aqui é do biquíni de ontem. Olha a minha, ridícula. Um, dois, três. Agora eu acho que devia ver... Nike! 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 As primeiras e as últimas! Para todos! Nike para todos! Nike para todos! Nike para todos! Nike para todos! A gente corre pra comer! Gente, corre pra comer! Pós-treino, gente, aqui nesse hotel. Sério, estamos muito bem tratadas. Nossa, pousada mais fofa. Pousada mais fofa do mundo. Eles trouxeram pra gente bolo de banana, que é muito maravilhoso. Nossa, eu quero experimentar isso. Tapioca. E bolo de tapioca. Aff, a gente tá dentro da piscina, ó, de roupa e tudo. Olha o kit finisher, gente. Essa camiseta preta que eu vou usar muito. De Noronha. Veio uma toalhinha. Essa garrafinha que eu amei também, ó. Tadá! E comidas. Que a gente o quê? Ama. Eu tava aqui sentada com o pé na piscina, refletindo, meditando, vendo todos os arquivos que eu fiz com o celular, enfim. E, ai, gente, eu queria dizer assim que eu tô muito feliz, porque não foi uma prova fácil, não é uma prova que a gente tá acostumada a fazer, porque muito quente, muito sol na cabeça o tempo inteiro, muita subida.
caminho de pedra, assim, terra e areia na praia. Então foi bem difícil, assim, mas foi muito, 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 muito bom. E as meninas, como eu falei, elas ganharam primeiro, segundo, terceiro lugar. Mais tarde vai ser a premiação. Eu fiquei muito feliz por elas, porque elas vivem do esporte, sabe? E o esporte no Brasil não é muito valorizado, não é fácil viver do esporte. E, sério, elas são muito merecedoras, a história delas é muito legal. E elas tiveram essa oportunidade graças ao desafio que a Nike fez pra achar as mulheres mais rápidas de São Paulo. Muito fodas, muito fodas. A gente tava brincando, né, que a Nike é pras primeiras e pras últimas, tipo, porque elas chegaram em primeiro lugar e a gente chegou muito tempo depois, quase as últimas, a finalizar a prova, mas nosso objetivo era curtir e terminar, sabe? Sem tempo, sem performance. Eu acho que cada pessoa tem um objetivo durante a prova, ou é pra curtir, ou pra superar desafios, ou é pra pegar pódio, enfim, não importa, o importante é correr. E aí a gente, desde o começo, falou, a gente quer curtir e terminar, esse era o nosso objetivo principal. Então a gente conseguiu e assim, é muito legal ver que a Nike realmente apoia o esporte para todos, não importa, sabe? Não importa o seu tempo, não importa se você é atleta, se você é amadora, praticar esporte é pra todo mundo, só precisa de dedicação, de treino. Enfim, nossa, tô muito feliz, muito grata. Obrigada, Nike, por trazer a gente nesse paraíso. Corrida mais bonita do mundo, de verdade, muito, muito, muito linda. E foi um momento maravilhoso, assim, cruzar. A chegada foi incrível. Quando a gente tava largando, eu pensei, o que eu tô fazendo? Por que eu tô fazendo isso? Eu sou doida. Mas é muito legal participar de corrida. Se você nunca participou, vai um dia, assim, porque tem de tudo quanto é tipo de gente. É muito legal, sabe? Sabe? Mas nas corridas de rua, assim, você encontra de tudo, gente fantasiada, gente nova, gente mais velha, atleta de verdade, amadores, quem tá lá pra curtir, quem tá lá pra correr, pegar pódio, pra fazer seu melhor tempo, se superar, gente magra, gente gorda, não importa, então é muito, muito legal. Encantada com esse mundo e agora a gente se meteu num próximo desafio. Porque a gente o quê? Gosta de desafios, a gente quer fazer uma maratona. Não, primeiro a gente tem um outro desafio. A gente tem um desafio na Disney em 2019, em janeiro, logo aqui no começo do ano. 5, 10 e 21, 3 dias seguidos. 3 dias seguidos. Corrida da Disney é muito legal. E em 2020 a gente quer fazer 42, meia maratona na Disney. Em janeiro de 2020. Loucas. Kelly, queria te perguntar, okay, você que já é mais experiente, já correu muitas provas, como que foi correr em Noronha? Ai, tão lindo. Eu fiquei emocionada, tava chorando até agora. Eu também. Eu tô chorando de novo. No chuveiro, eu gosto. Mas ó, então, queria falar que sem você eu não ia conseguir. Lógico que sim, não pode contar comigo sempre. Eu não nem podia correr assim, tranquilo, fazer a prova rapidão, não. Fica com as lentas atrás. Ah, até parece. Eu vim pra fazer com você. Foi demais, foi muito bom. Foi muito, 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 muito bom. Estou emotiva. Eu que agradeço por vocês confiarem em mim, no meu trabalho. Mas é claro. Por serem tão queridas. Não, comigo. Gente, sem a Kelly não ia conseguir. Não ia. Não ia dar. Vai, Nina! Ela enche meu saco. Eu enche o saco dela, tadinha. Mas é por um bom motivo, entendeu? É, por um ótimo motivo. Tá todo mundo de bonezinho, ó. As meninas estão aqui, as meninas mais rápidas. Já mostro pra vocês. Depois na premiação vai ter o pódio, fotinhos. Aí eu apresento elas pra vocês. Gente, ah, essa é a Marina, olha, que eu tô falando no vlog e não apareceu ainda. Em segundo lugar! Estamos vendo a premiação aqui. Aí no final acontece a premiação geral, que foi onde as meninas ganharam. Eu não sabia disso. Gente, acho que é agora. Meu Deus. Agora o nosso evento principal, 21K Noronha, categoria geral. Vamos chamar ao pódio as mulheres voadoras que aqui estiveram nesse sábado em sol chuvado. Em quinto lugar, Fernanda Bezerra. Bronzeada também. Em quarto lugar, chega aí, Camila. Camila Campagnola, nossa pentatleta, heptatleta, decatleta. Em terceiro lugar,
vamos chamar Gisele Aparecida da Silva. Antônia Keila da Silva. Aê! Maravilhosa! Merecedora! Sobe. Tá ficando bonito esse pódio. Tudo Nike, olha. E a nossa recordista, que eu acredito que vai demorar um tempinho pra chegar nela. Ela bateu o recorde, gente. Jaciane Barroso. Bateu o recorde, gente! Como assim? Bateu o recorde! Essas são as três meninas mulheres mais rápidas de São Paulo! Arrasaram! É muito presente, não tem nem onde pôr. Nossa, é muito presente! Eu tenho direito, já corri! Foto! Vai, Keila! Bom, gente, fomos lá na premiação. Foi muito legal, nunca tinha visto. E só contextualizando, eu tentei filmar várias partes, mas tava muito barulho lá. A Kelly tá aqui, ela vai me ajudar a explicar. São assim, várias categorias dos 8 km e dos 21. E aí separado, homem e mulher. Daí tem categoria de idade, certo? Certo. E aí as meninas foram premiadas como... Geral. Geral, né? E aí elas não ganham na categoria da idade delas. Isso, não, elas vão ganhar todos os prêmios. Não vale. Arrasou. Agora a gente vai sair pra comemorar. Já fiz aqui minha make, vou fazer a make da Kelly. Ai, gente! Vou aparecer outra pessoa agora. Vou mostrar antes e depois. Tá rolando um salão aqui, Salão Nina Secrets. Mas... Eu vou abrir meu empreendimento. Olha, que linda. Olha ela. Ela não vi nada, gente. Tímida. Ficou acanhada depois dessa. Maquiei as meninas, a Kelly, a Marina e a Cal. A gente saiu pra jantar, a gente ia sair pro forró, mas tá todo mundo cansada, porque a gente acordou 5 da manhã hoje, correu 21 km, não deu tempo de descansar, então tá todo mundo muito cansada. Porque aqui desfocou, Cristo. E amanhã a gente tem alguns passeios bem cedinhos. Ai, eu tô muito animada, gente. Com... nado com tartarugas e passeio de barco pra ver golfinhos no oceano. Sério, vai ser demais. Então a gente vai dormir pra acordar cedo e aproveitar amanhã. Oi, gente! Viemos alugar equipamento de mergulho. Então óculos, pé de pato, colete, enfim, pra gente mergulhar com as tartarugas e com os peixinhos. Eu não vou levar minha câmera, óbvio, mas eu vou fazer umas filmagens com a GoPro do mergulho. Tô muito animada. Fizemos o mergulho. A gente ia fazer o mergulho, na verdade, onde tem muitas tartarugas, numa praia. Mas hoje o mar tá muito mexido, porque choveu a noite inteira, enfim. E aí a gente veio nessa praia mergulhar. E o mar tava mesmo mexido, não tava dando pra ver muito, sabe? Então a gente ficou mais no rasinho. No fundo tinham muitos golfinhos, a gente viu de longe. Mas colocando a cabeça na água, dava pra escutar um apito, assim, eram eles. Eu fiquei tão emocionada. E aí a gente viu duas tartarugas nadando embaixo da gente. Sério, foi mágico. E agora a gente vai pro barco. Meninas, o que vocês acharam do mergulho?
Foi o máximo. Você gostou? Foi. Você viu a tartaruga? Vi. E você? Nossa, que lindo. É, o mergulho foi muito bom. Excelente. Foi gostoso, mas... né? Só falta os golfinhos. Vocês escutaram os golfinhos? É, um apitinho. Olha o nosso barco. Ele se chama Maria Bonita. Olha que chique. Meu Deus do céu. Estamos muito finas, hein, gente? Gente, olha que rico a parte de dentro do barco. Meu Deus, Nike. Ai, meu Deus. Ai, que chique. O que, que tem aqui embaixo? Olha isso, tour pelo meu barco. Meu Deus. Que é o nosso barco. Tem uma cozinha. Eu não tenho nem roupa. Meu. Se alguém sumir, a gente já sabe que tá tirando um cochilo por aqui. Gente, qual é a roupa pra isso que eu não tenho? Ai, meu Deus, eu devo já. Tá bem ruim aqui, viu? Tá bem ruim. Olha isso. Fizemos nosso passeio de barco, que foi incrível. Eu ficaria o dia inteiro no barco. A gente foi pro... A gente almoçou, foi pro hotel, tomou banho, se arrumou. E agora vai ter uma festa fim de tarde. Mas antes, o cachorrinho, que é o nosso guia, trouxe a gente numa praia. Disse que é uma surpresa pra gente. Meu Deus, estou tensa. Vamos ver qual que é essa surpresa. Olha os nossos bons drinks, Cal. Nossos bons drinks. É da Nike! Não! Ai, que lindo! Yay! Ai, que fofo! Olha essa praia. Vai, little dog! Não, vai, a máquina vai abrir. Gente, é pra comemorar com todas vocês. Temos as ganhadoras, temos toda a parte de superação, temos os primeiros 21K em prova. Então eu acho que vocês são um sucesso dessa jornada que a gente fez junto com a Nike. Então é hora de comemorar. Torrar mais um pouquinho no sol, porque tô com várias marcas diferentes de top da corrida, de biquíni, de maiô, enfim. E, gente, esses dias todos eu tô sem aliança, que eu esqueci em São Paulo. Na quarta-feira eu tava fazendo umas fotos pra uma revista e uma capa, e aí eu tirei o anel pra colocar outros, fazer um styling, né? Enfim, e aí eu esqueci de pôr de novo, então estou sem aliança por esse motivo. E estamos esperando o cachorrinho, que acabou de chegar, pra ir pra praia. Let's nessa. Gente, viemos conhecer o Mirante do Sancho e o Mirante da Baía dos Porcos. Tem que ter a carteirinha que eu falei pra vocês. Pra praticamente tudo, gente. E o cachorrinho falou que é lindo aqui. Vamos ver. Nossa, gente. Que lindo. Nossa, que lindo. Olhar de cima assim, olha esse mar azulzinho. O que, que tem aqui? Quer? Dá pra ver tubarão? Segundo o cachorrinho, tinham 5 tubarões no mar. Eu achei que eu vi, mas aí não se mexia, eu acho que eu vi uma pedra só. Eu até coloquei o óculos dele, que ele falou que dá pra ver melhor. Mas eu vou confiar que eu vi. E essa praia do Sancho, ela foi eleita por muito tempo a praia mais linda do mundo. É uma praia que desce por uma escadinha que passa dentro da pedra, assim. Ai, que lindo. E por isso que ela é bem vazia, bem tranquila. É muito linda, muito linda. A gente não vai lá agora porque a gente não tem muito tempo. Nosso voo é hoje. Mas a gente quis dar uma passadinha pra ver, assim. Nossa, é muito maravilhoso. Essa aqui é a mulher mais rápida de São Paulo, mais rápida daqui da praia de Fernando de Noronha, entendeu? Da prova. Aí a galera fala, vamos rápido. Não dá? Não dá pra acompanhar, gente.
O rápido é muito rápido. A Fê, que coisa mais linda, gente. Agora dá pra ver certinho os dois irmãos. Nossa Senhora. A Baía dos Porcos aqui. Casa, a gente passeou ontem de manhã, foi pra praia e depois tomou banho, foi pro aeroporto, fizemos conexão em Recife, enfim, foi uma longa tarde e noite, chegamos tarde em casa e nem terminei o vlog pra vocês, mas eu só queria agradecer o time da Nike, foi uma viagem incrível, todas as meninas que estavam lá, foi muito, muito legal, uma energia, uma vibe muito bacana e eu amei conhecer Fernando de Noronha, não tava na minha lista de desejos de viajar tão em breve, mas nossa, um lugar maravilhoso, paradisíaco, assim, realmente fiquei encantada e quero voltar muito em breve. Obrigada por assistir até aqui, deixem muitos joinhas, se inscrevam aqui no canal, um super beijo e até mais.